Bem-vindos ao meu canal e eu estou aqui para mais um vídeo com vocês. E olha isso! Eu fiz sorvetes e eu acho que eles já estão prontos. Se vocês quiserem ver a parte que eu fiz o sorvete, eu vou colocar ela aí. Olha aqui, gente. Eu já fiz o modelo do sorvete, que é esse aqui. Eu tinha colocado aqui pra fazer o modelo, quando eu não tava gravando ainda. Eu já fiz. Vai ser assim, um sorvete fininho. E agora eu tô colocando aqui. Só que como tá desmontando, eu tô mostrando aqui. Olha. Também dá uma passadinha lá no canal Meninas Menininhas. Canal das Meninas Menininhas. Só tem 3 vídeos, mas tá bem legal. Pronto, agora eu vou deixar aqui. Eu vou usar um palito. Aqui tem um palito aqui, palito. Esse palito, fazer um risco aqui. Fazer um risco desse lado também. Olha. Agora vamos pro próximo sorvete. Gente, eu já fiz o modelo dele, que é só você amassar a massinha e fazer o modelo. E do tamanho que você quiser, eu fiz bem pequenininho, ó. E fiz um buraquinho aqui com o palito, que eu acho que vai dar certo pra entrar aqui. Nossa. Olha, deu certo. Olha que legal isso. Um sorvete bem bom e bem gostoso. Olha isso. Então, vamos pro próximo sorvete. Como os outros, eu já fiz o modelo amacetando e fazendo um negocinho aqui, o furinho aqui embaixo com palitinho. Eu já macetei e fiz tudo. E aqui essas bolinhas eu fiz com palitinho também. E é bem legal. Deixa eu colocar aqui. De novo. Aqui. Só que olha o que aconteceu. Então, eu vou arrumar aqui ele e já volto com vocês. E assim que ficou o nosso sorvete. Eu já contei na outra história desse vídeo, né? Que eu macetei e fiz tudo. Então, fiz esses sorvetinhos. Então, vamos lá pro vídeo. Eu já comecei o vídeo, que agora a gente vai colocar isso aqui pra ficar mais pronto ainda. Não tô entendendo. Então, pessoal, vocês gostaram daquele vidinho? Mas agora vamos finalmente tirar os sorvetinhos. Olha isso aqui. Agora isso. Esquinho, como eu falei naquele vidinho. Vamos ver esse. Esse tá bem bom. Todos iguaizinhos eu peguei naquele vídeo. Olha. Muito salgado. Não coma, não coma, não coma. Olha aqui. Olha. Atravessa. Não tô lambendo, não. Então, esse foi o vídeo fazendo e mostrando os meus sorvetinhos de massinha. Então, tchau. Até o próximo vídeo.
Hoje vamos ter vídeo o dia inteiro.